Ok, o próximo da lista é Schuyler Scatts Wheeler. Ok, nome estranho. Fala aí sua invenção que você inventou. Meu nome é Schuyler Scatts Wheeler. Eu sou inventor do... Eu inventei algo chamado ventilador. É muito útil. Pô, mas Schuyler, explica o que é o ventilator. Tipo uma hélice, só que é uma hélice que faz vento. Aí quando você tiver no calor, ó, ela vai fazer vento. Agora você não precisa mais da brisa da janela. A melhor coisa não, mas funciona. Funciona, é útil. Schuyler, você pode melhorar isso daí, porque isso daí tá uma completa e gigante bosta. Podendo de melhorar, agora eu vou melhorar o ventilador. Catapimba, Schuyler, ficou bonitão o negócio. Agora mostra aí ele girando.